Olha, eu tenho o hábito de me afastar sem falar nada. Eu observo as atitudes e aquilo que não condiz com o meu modo de viver, eu simplesmente não falo nada, apenas me afasto e quando a pessoa se der conta, ela já me perdeu. Eu aprendi a retribuir o silêncio com silêncio. Se você me colocar em segundo lugar na sua vida, eu te colocarei em segundo plano. Olha, eu vou retribuir carinho com carinho, lealdade com lealdade. Sabe por quê? Chega uma hora que a gente cansa de oferecer o nosso melhor e receber qualquer coisa. Agora eu respondo ao nível da reciprocidade. Daqui para frente, definitivamente eu vou amar quem me ama e cuidar quem de fato cuida de mim, mas jamais terei como prioridade quem me tem apenas como opção. Olha, com o tempo a maturidade chega e as coisas mudam.